Olá, menina. Hoje em dia eu vim fazer um vídeo da Meli e da Sotô. Eu queria pedir ajuda de vocês para decidir um novo apelidinho da Melina, porque eu não tenho apelido para ela. Às vezes eu chamo ela de Meli, às vezes eu chamo de Meli, ou eu chamo ela de Li, ou eu chamo ela de Lina. Então, se vocês tiverem alguma ideia, comentem aqui embaixo. Esse vídeo vai ser dedicado à Fofa da Mami, que ela me pediu um vídeo dando comidinha e trocando só a Sofia. Então eu não vou trocar a Melina, porque eu troquei ela já e não troquei ontem a Melina. E eu fiquei hoje, ó, porque esse vestidinho e ela tá com um mortinho, só tirei aquele negócio da cabeça dela, só dormir. Então vamos começar. Eu vou dar o lanchinho da tarde pra ela focar. Eu peguei aqui. Ai, eu troquei os pratinhos. Cada uma tem um pratinho que vem. É que são mesmo, né? A Melina vai tomar leite ninho. Opa, deixa eu mexer. E a Sofia vai tomar só leite. E aqui eu tenho uma pá. Uma papinha não, eu fiz uma sopa de morango, porque não é o jantar. Ainda são pouco antes do jantar. Eu dou lanchinho da tarde pra ela. Então, eu não dou pras outras. Porque eu não tô muito bem com as malas, porque as outras não comem. Só a Miracle Baby, mas ela não pode comer corante. Essas coisas só pode dar mamar. Então eu brinco mais com a minha Baby Alive. Gente, eu tô fazendo as contas e talvez eu não consiga comprar um Furby, que nem eu falei em um vídeo. Eu queria comprar um Furby. Então, talvez eu vou comprar outra vez a live, mas eu não tenho certeza. Então, vamos começar. Vamos começar com a nossa. Eu boto tudo roupa correndo. Mas tudo bem, depois eu vou deitar ela, porque senão não, essa aqui é a Baby. Eu não lembro que Baby Alive é essa. Eu só sei a Melina, que é Melina uma para minha Baby Alive. Eu acho que faz tempo que eu tenho, né? Então a Sofia é a mais velha. Acho que ela é a segunda mais velha. A primeira é a Megan. E a segunda é ela, a terceira é a Melissa, não, a terceira é a Melissa e a quarta. Gente, hoje eu também vou fazer um avisinho que, deixa eu ver, sábado, a gente tem que ver no calendário se é sábado, mas eu acho que é sábado, é o aniversário de 2 aninhos da Sossô, eba! Pra quem não. Acho que ninguém sabe, né? Mas a Melina tem 1 ano, mais ou menos. A Megan tem. Deixa eu ver. Acho que 5 anos já. É, ela tem 5 anos. Pelo bem, ela é a mais velha. E a Melissa tem. Acho que. É, a Melissa tem 4. Bom, desculpa esse vídeo ficar longo, mas vai ter o quê, né? Eu acho que eu vou colocar acelerador. Mas fazer. E agora, tá, Melina. Vou deitar ela também, que fica mais fácil de dar. Ai, meu Deus, tô na roupinha dela, vou ter que trocar ela depois. Bom, gente, escorreu um pouco aqui e caiu nela. Então eu vou ter que trocar ela. Eba! Vou ter que trocar. Ah.
Sofia. Ai, o que queria ser tocada? Você vai ser trocada, querida. Me dá meu leitinho? Tô sim. Gente, se vocês ouvirem algum barulho, é meu pai, que ele tá vendo TV. Ele tá vendo o jogo da França e da... Eu não lembro. Eu não sei, porque eu não tô lá vendo. Então. Bom, meninas, agora eu vou trocar a Sofia. Eu não vou fazer no vídeo eu trocando a Melina. Eu vou fazer um vídeo separado. Então, vamos lá. Ideia e eu vou trocar também a menina. Então, já vou. Deixa eu falar. Não é minha vez. Não é minha. Você falando isso no meu vídeo. Ai, tá bom. Eu vou. Então, meninas, não se esqueçam de inscrever no canal da mamãe. A minha sua vez pode falar. Rapidamente. Curtir os vídeos. E comentar sobre nós lá embaixo. Se vocês quiserem. Podem dar sugestões. Ai! Ai, meu Deus, você tá bem? Ai, meu Deus, você tá bem aí? Ai, tô tão... Ai, tô bem, tô ótimo. Não se esqueça de colocar algumas coisas no vídeo pra que ele fique mais divertido. E não se esqueça também de se inscrever no canal. Por que tá falando isso? Falei? Ai, eu falei sim. Então, um beijão pra vocês e tchau!